Gente, eu sou o Zé Mário, tô aqui em São Carlos e olha só o que chegou, envelopinho com presentinho do Zé Mário. Que é o seguinte, o Alan Alves mandou pra mim, o Alan tá fazendo cabo pra você fazer FPV. Porque é o seguinte, se você tem, por exemplo, o Mavic Mini, Spark, não são todos os drones que no controle tem um USB embaixo. Se você quiser, normalmente o cabo que vem, né, é aquele cabinho curto para você ligar o controle no celular que fica embaixo. No caso, se você quiser usar um VR Box, óculos espelhado ou qualquer outro, o que você vai ter que fazer? Vai precisar de um cabo maior para conectar o celular aqui na cabeça, no controle aqui. E que nem eu falei, o Mavic Pro, Mavic 2 e tal, eles têm uma entrada USB embaixo do controle. Mas Mavic Mini, Spark, tem vários drones que não tem. Daí você fica escravo e não encontra no mercado um cabo pequenininho para você ligar no controle com o mini USB ou USB-C do outro lado. Por isso que o Alan Alves está fazendo esse cabo. Quem quiser, gente, seguinte, vou deixar os contatos dele aqui na descrição desse vídeo ou nos créditos e tal, e junto eu vou deixar um link também. Porque se o telefone dele mudar, você pode entrar nesse link aí, que lá vai ter o telefone atualizado dele, essas coisas tal, entendeu? Guarda isso daí, porque eu não gosto de colocar telefone nos vídeos por causa disso. Amanhã depois muda o número, e daí, como é que vai mudar o vídeo? O vídeo não dá pra gente mudar depois que está postado. Por isso que eu tô deixando um link, você entra nesse link, vai ter o telefone atualizado, os dados dele, se ele abriu firma, o que ele fez e tal. Mas ó, entrega no envelope bonitinho, quem tiver interesse, conversa com ele. O legal dele é o seguinte, você pode falar assim, ó Alan, aqui no controle é tal drone, eu preciso de mini USB, USB-C mini, não sei o que, sei lá o que você queira. Eu quero 3 metros de cabo, eu quero 2,5 metros, eu quero 1,58, o que você quer para vir até aqui. É assim que funciona, isso que é legal de ser uma coisa personalizada. Então entre em contato, conversa com ele. Deixa eu abrir aqui, sentar na moto aqui, abrir para você primeiro, antes da gente começar. Gente, olha só que chique, como eu tô sozinho com uma mão, tive que abrir tudo. Vem no envelope, vem plástico bolha, vem uma baita embalagem cromada bonita aqui, ó, tá? E o cabo veio dentro. O legal desse cabo é o seguinte, gente, ó, tem a metragem que ele falou, acho que é 2 metros, que ele fez aqui, 1 metro e tanto e tal. Mas isso daí, gente, é só você pedir para ele conversar. E os conectores são em L, tá? Entendeu? Então isso daqui vai conectado no controle e isso daqui vai no celular. Gente, conversa com ele, a metragem que você quer, se você quer conector reto em L, o que você quer. Gente, deixa eu só mostrar antes, ó, o Mavic 2, Mavic Pro, vários drones, eles têm um USB aqui embaixo, que você pode ligar aqui, ó, tá? Esse daqui é um cabo comum USB e do outro lado você liga no celular. Só que para ligar no celular vai ficar esse cabo assim, ó, tá? Fica, ó que varetona assim, daí ele fica balançando assim, eu não gosto. Esse conector em L, mesmo que, ó, vamos supor que eu tivesse um cabo das duas pontas que eu conseguisse ligar. Ó, eu não gosto desse cabo, olha como é fácil pegar na mão, gente. Ó, você pega na mão aqui, ó, não tá esbarrando, não tá nada, tá? Quando é um cabo assim, ó, ele fica, no caso aqui nem é o conector, mas olha só, quando é um cabo assim, ele fica balançando aqui. Isso que eu não gosto. A mesma coisa serve no celular. O celular vai pro óculos e ó, vai ficar do ladinho, sem problema. Alan, brigadão aí pelo cabo. Vamos testar o cabo do Alan aí. Mas gente, está de parabéns aí, ó. Quem quiser, pega esse link aí para conversar com ele. Gente, olha só como é que ficou aqui. Eu coloquei o óculos espelhado aqui. Falando nisso, gente, esse óculos espelhado tem o link aí que você pega dele. O cabo tá aqui bonitinho, já chacoalhei para tudo quanto é lado. O controle tá bem fácil de pegar. E vamos lá então, dar uma voltinha com o drone aqui, ó. Opa, pera aí, tem poste aqui. Vamos dar uma voltinha com o Scooby Zoom aqui. E eu com esse VR Box aqui para testar o cabo. Por quê? Porque, que nem eu falei para você, gente, quando eu uso o cabo USB aqui, eu não gosto que fica batendo, fica descômodo, né? E o Alan, que essa ideia que ele teve aí, eu acho legal para os dois casos. Primeiro, vamos voando aí, gente, vou experimentando o VR Box também. E tô escutando o barulho daqueles bichos verdes. Mas, gente, esse cabo, o Alan aí pode ajudar dois tipos de pessoas, assim, dois tipos de drone. Os drones que tem USB no controle, pode conectar, daí você fala, eu ligo um cabo lá, beleza. Só que aquele cabo USB, ele não é conector em L. Isso daí você não arruma em nenhum lugar. E quem tem um Mavic Mini, Spark, que nem eu falei, que não tem USB, o que você faz? Conversa com o Alan, que daí você coloca ele aí, ó, vai ficar com o cabo bonitinho, na medida que você quiser e redondinho. Dá pra usar, ó, não dá mau contato, não tá falhando o sinal. Eu tava com problema no outro cabo que eu tava usando, que tava falhando o sinal. Esse daqui não tá falhando o sinal, não tá acontecendo nada.
Vamos só dar uma voltinha até lá e voltar, só pra sentir. Tá, gente? Tinha uma hora que eu passei aqui, ó. Olha lá, olha lá. Ixi, meu Deus do céu, o zoom não tá funcionando. Deixa eu tentar parar a gravação. Parou. Deixa eu tentar voltar. Ei, travou alguma coisa aqui. Bom, gente, tem essa cavadeira funcionando aí. Deixa eu disparar a gravação que eu tinha parado. Só pra gente ver ele trabalhando um pouquinho. E a gente ver, sentir também o cabo se tá, não tá, como é que tá perfeito, não tá. E tudo mais. Olha só que... Deixa eu ver aqui, não tem nada. Gente, toda vez que você for voar de lado, dá uma olhadinha sempre assim, ó, né? Olha lá a cavadeira, betoneira, sei lá como é que chama isso daí, funcionando, trabalhando. Esse óculos espelhado, gente, é muito bom porque você não precisa de nenhum aplicativo para voar com ele. Você pode pegar qualquer drone que você tenha, dá para fazer, bonitinho. Olha lá, gente, essas máquinas trabalhando, olha o tanto de coisa que carrega a bicha lá. Mas tá aí. Esse voo, gente, foi só para dar uma olhadinha, ver se o cabo do Alan tá bom, não tá, se dá mau contato. Comodidade eu achei muito prático, eu já tava querendo um cabo em L, né? O Alan escutou eu comentando, daí ele falou, ah, Zé Mário, eu faço cabo e tal. E eu achei legal disso daí, de poder personalizar o tamanho que você quer do cabo. Gente, olha só que legal, vamos aproveitar. Eu tô escutando o trem. Vou pegar um pouquinho de imagem de trem passando aqui, ó. O trilho do trem tá aqui. Vamos pegar um pouquinho passando. Trem é uma coisa que é sempre bonito pra ver. E, gente, esse óculos espelhado é uma beleza. Ó, mesmo com o celular que tem 6 polegadas a tela aqui, eu consigo ver, ó, eu tô à luz do sol. Se eu tivesse na mão, eu não ia ver. E graças ao Alan também com esse cabo, eu acho que eu vou conseguir usar mais esse VRBox. Que eu confesso pra você, eu tava meio desanimado de usar, porque eu falei assim, ah, fica falhando o sinal, fica aquele negócio pendurado lá. O conector em L é mais fácil pra você conectar, pra você fazer, pra você medir. O trem acho que já foi, não tá vindo, tá indo. Eu escutei o trem aí, ó. Alguém aí tá vendo o trem? Vamos ver. Olha só o trilho de trem aqui, chegando em São Carlos. O trem acho que tá pra lá. Mas tá aí, Alan, parabéns pela iniciativa. O cabo tá aprovado, tá? Gostei. Eu vou só seguir um pouquinho mais pra frente, ver se eu não pego o trem. Mas como parou de apitar, eu acho que ele tava indo e não vindo. Da hora que eu cheguei aqui, eu não escutei o trem passar, não. Tô olhando aqui no trilho de trem, não tem nada. Lembrando, ó, quem ainda não é inscrito no canal, inscreva-se no canal. Clica no botãozinho de joinha aí. E ó, zemario.tv/doe. O que você puder e quiser colaborar. Ah, o trem tá chegando ali, ó. O que você quiser e puder colaborar com o canal, eu agradeço, gente. Que nem o Alan fez o cabo, falou, ah, Zé Mário, vou mandar um pra você testar e tal. Tô testando, vou poder usar. O Alan tá ajudando a melhorar o canal aqui. Olha o trem passando aí, gente. Trem passando aqui, ó, trem de carga, que não tem mais trem de passageiro, né? Mas tá aí. Que nem eu tava falando, quem quiser colaborar com o canal, olha lá a cidade de São Carlos. E o trem passando bem nessa hora aí, ó. Bicho é grande, hein? Olha só. Gente, no final desse vídeo aqui, nesse vídeo aqui eu vou mostrar o making off pra você ver. Vamos ver se ele pega aqui, ó. Olha que imagem bonita vai ficar. Eu tô mostrando o making off. Gente, eu não vou tirar o drone o celular do óculos, que eu podia experimentar aqui, fazer o tracking nesse trem aí, ver se ele segue e deixar ele seguindo. Mas eu tenho que tirar do óculos tal para apontar. Ó, e vai seguindo o trem aí. Vamos tentar fazer uma imagem, ver se fica bonita aqui, ó. Olha aqui para baixo. Ó, subir em cima do trem. É tudo tentando, gente. Olha lá, olha que legal, vamos lá. Seguindo. O trem tá passando bem na minha frente aqui, ó. Vamos parar.
Aquela dica que deram das ondas do mar ficou legal pra caramba. Eu tenho usado fotos, essas coisas. E de trem, ó, sei lá, vamos ver como que fica legal fazer uma imagem de trem. Ah, tive uma ideia. Vem cá, vamos fazer aquele caleidoscópio lá, ó. Aquele esquema caleidoscópio assim, ó. Eu vou juntar as imagens aqui. Vamos ver o trem indo e vindo aqui, ó. Ó. Imagem do caleidoscópio. Eu vou juntar a tela, dividir, juntar em dois aqui. Você vai ver aí, ó. Do trem passando aqui, ó. Ó, aqui. Eu paro com o drone aqui, vamos lá. Vamos ver o drone, como que fica aqui a hora que o trem chegar no final lá. Ah, gente, esse vídeo agora, ó, é aquilo que eu falo. Eu levanto o voo, tenho uma pauta, um propósito, que no caso é testar o cabo tal. Tô testando, tô voando. E aconteceu de passar o trem, vamos seguindo com o trem aí, ó. Espero que tenha dado uma imagem legal para mostrar para você. Essa mesclagem aí, que gente, essa ideia de juntar, dividir a tela em dois, multiplicar aí que nem tá fazendo aí, ó. Essa daí tá de parabéns quem inventou isso. E tô recebendo várias ideias pra gente fazer isso daí. Pra quem não viu o vídeo, dá uma olhadinha lá. E quem teve essa ideia aí foi o canal Crônicas de um Drone. Dá uma olhadinha no Divulga Eu que eu fiz lá, que eu vi ele falando isso daí. Esse esquema de dividir a tela, fazer essa mesclagem aí, ó. Não sei se preciso do céu. Vamos ver como é que fica assim. Olha lá, o trem passando e juntando o céu, se dá pra fazer, não dá. Tudo isso daí, gente, eu tô mexendo na edição, de vendo como que dá, como que não dá pra fazer, tá bom? Então, gente, que eu tava falando, parabéns pro Alan pelo cabo que ele fez. Espero, graças ao Alan, usar mais esse cabo aqui, que é muito cômodo, muito prático para encaixar aqui para voar. Eu só sinto que esse VR Box espelhado aqui, esse óculos espelhado, ele não tem uma opção para celulares maiores. O meu celular é de 6 polegadas e o que acontece aqui? Ele fica faltando tela, que nem, ó, o botão de gravação da tela aqui, ele tá, eu não tenho certeza se está gravando, eu acho que tá, mas não dá para ver a tela inteira, não consigo ver 100% da tela, porque ele é feito para celulares de até 6 polegadas. Esse Moto G7, G8 Plus aqui é um pouquinho maior, mas tá aí, tá bom? Gente, eu vou ficando por aqui, deixando um abração pra você. Lembrando que todo dia... Aí o bichinho verde ali, ó, passando. Tá gostando do meu drone, né? Mas, gente, lembrando que todo dia, a partir das 8h15 da manhã, tem um vídeo novo pra você. Sempre um 460. Vamos sair daqui que esses papagaios estão enchendo as picuá. Mas, gente, todo dia às 8h15 da manhã tem um vídeo novo pra você. Curta, comente e compartilhe, se inscreva no canal, torne-se membro do canal, R$ 1,99 por mês, gente. E ó, precisando de alguma coisa, tendo ideia, colaboração, dica de voo, qualquer coisa. Eu não canso de falar isso e vou marretar, gente. Uma ideia, quando você compartilha, ela vira 2, 3, 10, 1 milhão de ideias. Dá suas ideias, dá suas sugestões para montar vídeo aqui, dicas de voo que você tem e tudo mais. Se eu te der um carro, uma moto, eu fico sem. Agora, se eu te der uma ideia, eu fico com a ideia e você fica com a ideia. Isso que é legal, tá bom? Olha lá, já tá acabando a bateria, porque eu não tô vendo a bateria na tela aqui do óculos espelhado. É o único inconveniente que tem aqui. Mas tá bom. Gente, eu vou ficando por aqui, deixando um abração pra você. Mais uma vez falando de novo, né, que eu tô acabando. E lembrando, já falei que todo dia às 8h15 tem um vídeo novo. Finalizando aqui. Um abração pra você e até a próxima. Zé Mário, não diga adeus. Eu tenho tanto medo de usar esse óculos e pra sempre ser um ser só. Fica comigo, meu mel. Gente, acabei de chegar pra fazer a gravação, deixa eu até pentear meu cabelo e tal. Seguinte, eu tô chegando agora, você tá vendo no final do vídeo o começo do que eu começo a fazer no tempo aqui, viagem no tempo, né? O drone tá aqui, o óculos espelhado tá aqui, o cabinho, o envelope tá aqui, tudo eu vou desmontar tudo, fazer tal. Mas o que eu tô pensando, como que vai ser a abertura desse vídeo? Aqui no chão, ó, eu já marquei com um papelzinho que tinha aqui, ó, tá? Vai ser o lugar que eu vou pôr o pé. Então eu coloco o pé aqui, tá? E vou andando pra frente, pra trás, tá? Eu vou fazer o mesmo esquema de inverter o vídeo. O drone, daqui ó, eu tenho uma clareira legal para decolar. Eu tô pensando agora em fazer um asteroide. Eu vou ligar o drone,
Então o Mavic Mini, ou Mavic 2, né? Eu vou parar ele mais ou menos na minha altura aqui. Você vai ver daqui a pouco, eu já vou te mostrar isso daí, você vai ver os bastidores. Daí ele vai decolar para trás e decolar. Ele vai estar voando, ele vai para trás, fazer asteroide lá. Daí eu inverto o vídeo, vai começar do mundo, vem, desce. E daí o drone vai parar aqui. Só que eu vou fazer a abertura com o celular dessa vez. Daí eu vou pegar e inverter. Ele vem assim, desceu. Daí eu entro com o celular aqui, eu tô vendo mais ou menos o enquadramento. Entendeu? Então vem do drone, vem aqui, vai, daí eu vou continuar com o celular. Então eu vou fazer agora a abertura sem o drone guardado e tal. Você vai ver a abertura que eu vou gravar depois. Daí eu vou cortar esse vídeo, né? Você vai ver a sequência eu fazendo o asteroide e daí eu já começo a voar. Vou começar diferente, vamos mudar. Mas seguinte, deixa eu pegar o envelope aqui então, eu vou fazer a abertura. Já tô com o envelope na mão e é o seguinte, ó, meu pé tá aqui. Que eu tenho que lembrar. Gente, é muito importante quando você for misturar a imagem de drone, imagem daqui, essas coisas, quando for misturar um monte, o que você tem que fazer? Você tem que estar no mesmo lugar pro fundo e se atentando aos carros passando, né? Então, ó, uma coisa que eu já tô me tocando é o seguinte, ó, o drone não consegue, se eu for para trás com o drone aqui, ó, olha só, ele vai bater no poste, ele tem que vir aqui. Se o drone subir ali, olha só o que vai acontecer, o drone, se ele estiver aqui olhando, ó, ele vai pegar os carros passando. Daí, quem estiver vendo o vídeo, vai ver o carro passando invertido, vai ver chegando e tal. Mas aqui é movimento o dia inteiro, não tem jeito. É uma coisinha que não é todo mundo que repara. Você que está assistindo esse vídeo até aí vai reparar. Mas, gente, é o seguinte, eu vou gravar então a abertura agora, tá? Então, na junção, você já viu o vídeo aí. Eu fiz o asteroide, desci com o asteroide. Daí eu vou mesclar aquele vídeo do asteroide na velocidade invertida com esse vídeo que eu vou fazer agora, tá? Lembrando que eu tenho que estar com esse envelope na mão. Lembrando assim, o meu endereço pra cá. Lembrar, ó, para ver a etiqueta aqui, que é o que eu vou mostrar pro drone assim, ó. Eu vou fazer assim, ó, chumbas, tá bom? Então vamos lá, então deixa eu segurar o celular aqui, ó. E vamos lá. Daí eu vou começar. Gente, obrigado por assistir esse vídeo, obrigado por estar comentando, por estar acompanhando as malabarismos do Zé Mário aí e tudo mais. Então, tô segurando o pé aqui nesse lugarzinho aqui, ó. E vamos começar a gravação do vídeo, então. Bom, gente, vamos lá. Eu esqueci que eu ia pôr o óculos na cabeça, né? Eu não vou poder estar com o óculos na cabeça aqui na hora do envelope. Então, vou ter que preparar para fazer o asteroide igualzinho assim, ó. Tô olhando aqui. Ó, ele vai ficar... Ixi, eu vou precisar do aplicativo. Ah, vai ter que fazer o quê? Vamos lá então, vou tirar, vai ficar uma coisa de mágica, né, que eu vou tirar o óculos da cabeça, ou vamos colocar ele no chão para ver se o povo não repara. Vamos lá então, aqui ó, coloquei aqui, ó, o envelope tá aqui na minha mão, porque gente, eu vou ter que fazer o efeito, vou ter que tirar da minha cabeça aqui, fazer umas manobras aqui, ó, vamos lá. Bom, tira ele do óculos, na hora que chegar eu vou fazer só a abertura aqui, ó. Gente, você tem que pensar direitinho antes de fazer as coisas. Vamos lá então, vem aqui ó, modo de voo, quick shot, asteroide. Ó, só um pouquinho mais pra cá eu quero ele. E gente, eu vou ter que subir e com ele um pouquinho pra trás, porque tem uma bananeira ali ó, eu não tinha visto isso ali ó. Gente, pensa o quê? Tá pensando o quê? Vai ter que ser de primeira aqui, ó. Olha pra baixo. Dá um zoom aqui. Ele não vai dar zoom. Asteroide. 3, 2. Vai logo. Se acontecer alguma coisa, eu corro no chão pra pegar o negócio aí. Vamos ver se deu. Se não deu, gente, não tem o que fazer, porque não dá. Na hora que acabar esse voo aí, vou cortar o negócio. Bom, o cabo já passou no primeiro teste aí, já gostei, ó. Joguei o celular no chão, fiz aqui, fiz ali, ó. Ele foi bonitinho. Não caiu a conexão, não caiu nada. Vamos seguindo aí. Gente, lembrando que eu esqueci de ligar o gravador digital. É tanta coisa que a gente faz aqui. Bom, eu vou pegar esse asteroide, vou juntar com aquela introdução do vídeo. No final do vídeo que eu já fiz aqui, já fiz a gravação, eu simplesmente solto que eu tô voando. Então, daqui eu já sigo com o voo. Assim que ele acabar o asteroide, eu continuo, tá bom?
Ó, ele acabou de fazer asteroide, o que eu vou fazer? Só dou um totalzinho no controle aqui, ó. Espero ele mexer aqui, finalizar o efeito. Aí, pipi, já deu, já finalizou. Bom, vamos colocar aqui. Gente, tem hora que fica perfeito, tem hora que não. O negócio aí. Mas vamos lá então. Coloca o celular no óculos espelhado. Meu celular tinha que ser grandinho, né? Gente, olha só como é que ficou aqui. Eu coloquei o óculos espelhado. Esse vídeo só chega até você graças à colaboração de muita gente que tem ajudado o Zé Mário. Considere fazer parte desse grupo. Acesse www.zmaro.tv/doe. Não esquece de clicar no joinha, hein? E para você que está perdido por aqui, clica aí no botão inscreva-se e não esqueça de clicar no sininho também para receber as notificações.